Fala pessoal, eu sou o Kalil e bem-vindo a mais um vídeo no canal. Galera, dessa vez, finalmente, cara, como eu estava curioso para jogar isso, trago no canal para a gente experimentar, conhecer juntos aí Shadow of the Colossus. Cara, eu tô de fato mais curioso do que ansioso. Meu, já faz um bom tempo que eu ouço falar desse jogo, né? Na verdade, eu nunca tive nenhum contato de verdade assim com ele, tá ligado? Quando ele foi lançado em 2005, se eu não estiver enganado, foi feito, né, exclusivamente aí para PlayStation 2, e eu nunca tive PlayStation 2. Então, desde lá, só venho ouvindo meus amigos comentando: "Cara, que jogo, meu, precisavam fazer uma remasterização disso." E para surpresa de todo mundo, fizeram o jogo do zero, uma versão para nova geração, né? Para PlayStation 4. E eu pensei comigo: "Cara, é dessa vez que eu vou conhecer esse negócio. E se é de fato tudo isso que o pessoal fala, meu." Procurei não ver nenhum gameplay, nada, para conhecer mesmo junto com vocês aqui sobre a história, sobre o que significa, quem são esses colossos, quem são colossos, né? Quem são os personagens do game. E, meu, só por esse início já estou, cara, impressionado pela qualidade. Eu gosto muito de jogos com gráfico. Meu, olha isso, velho. Caramba, tá muito bonito. Tá muito bonito mesmo. E gostaria, né, obviamente, que vocês me acompanhassem no gameplay desse jogo, tá? Se você já jogou, tem jogado a versão antiga ou mesmo essa nova versão, cara, olha que absurdo. Então, vem com a gente, comente aí, tá? Dê suas dicas, tal, que eu tô pegando o jogo mesmo do zero, meu contato vai ser primário agora com ele, entendeu? Então peço até a paciência de vocês se eu comentar alguma coisa errada, falar alguma coisa errada. É o meu primeiro contato, beleza, galera? E vamos acompanhar aí, vamos ver do que se trata. Lembrando que, né, se você ainda não é inscrito no canal, vai lá, se inscreve, marca o sininho para receber as notificações, galera. Estamos quase chegando aí a 1.000 inscritos. Eu não tenho palavras para agradecer cada um de vocês por estar acompanhando, beleza? Se você é novo aqui, vai lá, vem fazer parte dessa família, que é um prazer compartilhar com vocês o meu gameplay. E bora lá, vamos ver o que esse jogão, que já de cara eu vi que tá lindo de morrer, agora para mim interessa conhecer um pouquinho da narrativa, da história, né? Bora lá. Vem com a gente. Beleza, vamos dar uma olhadinha nas configurações. Eu vou direto em tela, né? Que eu gosto bastante de gráfico, então vamos ver se tem alguma coisa para mexer. Modo cinemático, vou deixar, obviamente. Filtros, olha só que legal. O jogo traz, né, a opção de você usar alguns filtros fixos para jogatina inteira, tipo filtros de edição de imagem, ele já traz para você jogar nesse estilo, mas não, quero ver o jogo assim nas suas cores originais. Então vou deixar tudo no padrão, só passando para fuçar mesmo. Desfoque de movimento. Bom, vou deixar no padrão mesmo, enfim, não vou mexer em nada. Vamos ver qual é que é do jogo da maneira que fizeram para a gente ver, né? Os controles, dá uma passadinha rápida, mas também não vale muito a pena. Eu acho que durante o jogo, obviamente, vai ter algum tutorial. Então nem vou focar muito aqui também em decorar botões. Não vale a pena também. Então é isso aí, novo jogo. Normal. Bora lá. Os detalhes dos matos, tal. Muito legal. Ah,
Esse, pelo jeito, né, tá na cara, é o protagonista do jogo. E ele tá segurando ali o corpo de alguém, pelo jeito. Não sei se tá dormindo, desmaiado, ou se é uma pessoa morta, né? Meu, que silêncio da hora. Sim, acredite, silêncio é da hora. Parece que você tá dentro do ambiente ali, cara. Tem só um eco. Opa. Pangaré, calma. Esses totens aí devem ser os colossos, né? E uma coisa que tinham comentado para mim, pessoal, é que a trilha sonora desse jogo é muito boa. E assim, tô gostando, de verdade. É, para uma melhor experiência, né? Usem fones quando vocês estiverem jogando, não ouçam direto da TV, não. Usem algum headset que, cara, é gostoso de ouvir, bonito mesmo. Uma orquestra foda. É um corpo mesmo, mano. Was you and the Ulas also view our is Israel? I call all kids adore you, Lola. Is this was I ao mesmo que né, já deu para entender que o garoto ali ele vai trazer a vida da mocinha de volta ali, né, pelo jeito. Por isso que ele tá aí. Pego, o que é isso aí, mano? Cara, na boa, vocês têm que jogar isso com um headset. Meu, essa voz, cara.
Alula. Dorme. Oste o hailo a uki uaikua. Ujizu riazu u tzudoko. Waj norudekio uti ula. Aiwa enjizu. Auli uaizu. Essa língua eu não sei, não parece parecido com nada. Pelo jeito é uma língua nativa do próprio jogo. Se eu estiver falando besteira, vocês comentem aí, beleza? Mas é o que dá pra entender. Bom, dá-se a entender aí que então a regra é essa. Para trazer de volta, né, a vida dessa garota aí, nós temos que cumprir o desejo dessa entidade aí, o Dormin, que é matar os colossos para derrotar os totens ali, os ídolos. Não se explica muito bem o porquê, mas se eles estão falando que é o único jeito, então tá aí o propósito do jogo, né? Vamos ver qual é que é. E bora lá. Meu, o controle é muito sensível. Olha essa paisagem, meu. Em um local iluminado, segure a espada usando R1 e controle o local onde o feixe de luz será concentrado. Então provavelmente é lá que vai apontar onde está o colosso. Já sabemos o nome do cavalo, se chama Agro. Não é fácil de controlar, não. Cara, olha como você fica muito minúsculo, velho, no terreno. Olha o tamanho disso. Então vamos lá, vamos experimentar. Apertar R1 e ver se a gente... Olha lá, ó.
O feixe de luz está apontando para aquele lado ali, então é lá provavelmente que vamos encontrar aí o nosso primeiro, nossa primeira vítima, o primeiro colosso. Então vamos lá. Meu, que lindo, cara. Que lindo, sério, na boa. Olha a grama. O mapa. Beleza. Essas nuvens devem ser os pontos que ainda não chegamos, né? Obviamente. Meu, tudo parece muito grande. É um mundo de colossos mesmo, né, cara? Não tem nem o que falar. Tudo tem que ser grande mesmo. Cara, é muito bonito. Pelo jeito, nossa primeira escalada. Então vamos junto, vamos ver qual é que é. Os comandos, que nem eu comentei com vocês, são muito sensíveis, cara. Segure R2 para agarrar. Então, beleza. Meu, dá medo de cair, é muito, que não falei, é muito sensível. Beleza. Para baixo. E aqui é o seguinte, para agarrar você tem que pressionar mesmo o R2. Não adianta, não é que nem Assassin's Creed, Tomb Raider e tal, não. Você tem que pular, e se você quer ficar agarrado, você tem que apertar, pressionar, né, o R2, senão não vai. Legal, legal. Mecânica diferente já. Já apareceu o primeiro bichão, velho. Olha o tamanho desse negócio. Caramba, mano. Louco, muito louco, muito louco. Para trocar de arma, aperte aí o direcional para a esquerda ou para a direita, beleza? Segure L2 para focar. Mano, olha o tamanho disso. Cara, é muito bonito, velho. É medonho, mas bonito, né? O estilão do monstro, né? A estrutura parece com ruínas antigas, né? Um bagulho bem. Segura a espada para descobrir o ponto fraco. Beleza, ali. Na batata da perna ali, ó. Estão vendo ali onde tá vermelho? Então é ali que a gente tem que atingir, pelo jeito. Mas pelo jeito também ele tá nem aí pra mim aqui, né? Tá fazendo, não tá atacando, só tá andando. Mas vamos lá. Olha lá, tirou um pingo de vida. Eu acho que agora ele. Agora ele notou a gente. Beleza, mesmo esquema, galera. Ó, você tem que pular e pressionar o R2 para ele agarrar, senão não vai. Segura. Quanto mais tempo você acumular o ataque, mais forte o dano. Eita, pega. Bom, não sei se ele cai, né? Mas. Beleza.
De novo. Beleza. Será que tem mais dano pra tirar aqui ou não? Não sei, pelo jeito a vida não tá comendo, né? Então, vamos procurar outro lugar. Meu! Caramba, eu tava agarrado, cara. De novo. Eu acho que aquele sinal que fica dando ali do lado, meu, tá explicando pra gente ali que a gente não. É o tempo, né? Eu acho que a gente pode ficar agarrado. Deve ser isso, com certeza. Que merda. Tá. Nossa! Caramba, meu! Morri! Caramba, velho! Onde será que eu tenho que acertar, meu? Bom, pelo que deu a entender, ali na perna é só pra ele se dobrar, né? Ajoelhar. E aí a gente continua escalando. O outro ponto deve estar mais pra cima do corpo dele. Então acho que essa é a ideia. Beleza. Vai agachar. Mais um. Beleza. Meu, aqui tem que ser rápido, senão ele levanta muito rápido também, olha lá. Beleza. Cara, vocês estão percebendo os detalhes dos pelos, né, do colosso? Cara, é muito lindo. É muito lindo. Parece que é feito fio a fio, né? Aqui, ó. Olha o outro ponto aqui, ó. Meu, é isso mesmo. Fio a fio. Que lindo, cara. Que capricho. Que cuidado. Já era. Primeiro colosso. Já era. Eita, mano. Que isso, velho? Ah, pode crer, meu. É, lembra que aquela entidade, né? O Dormin falou que tinha um preço a pagar? Não sei. Eu acho que esse negócio que aconteceu com o protagonista agora aí tem a ver com aquilo que o Dormin falou, né? O bagulho, né? A sombra, o negócio saiu do colosso e entrou nele, cara. Sei lá. É o mesmo templo que a gente começou, né, o jogo. Voltamos pra lá. Ah lá, ó. O primeiro ídolo, né? Já era, que era o primeiro colosso, era o responsável por ele, então. Beleza, a gente tinha que matar todos.
Não sei quantos são, mas né, cada um que a gente matar provavelmente vai destruir aí um ídolo, né? Um totem ali. Bom, pessoal, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado desse primeiro vídeo, né? Vamos fazer com certeza uma saga mostrando aí todos os colossos, né? E até o fim do jogo. Eu quero sua companhia junto comigo, beleza? Então, pessoal, se você gostou, né? Não esqueça de avaliar o vídeo aí, deixar seu like, comentar o que vocês acharam, né? O que vocês estão achando também do jogo, caso vocês estejam jogando. Vai ser muito legal o feedback de vocês. A gente trocar informações, dicas, coisas que a gente pode fazer ou não. Como eu te falei, não sou veterano, né? É o meu primeiro contato com o jogo e, na boa, estou já amando esse gráfico, cara. A história, não vou mentir para vocês, não tô entendendo muito bem, mas acredito que mais para frente eu vou conseguir entender quem é esse Dormin, o porquê de fato ele tá pedindo pra gente matar esses colossos e tal, e o que isso vai influenciar, por que que quando eu matei o colosso, aquele espírito, né, aquela sombra tal, entrou em mim e tal, enfim, vamos acompanhar e vamos ver qual é que é, beleza? E assim, galera, eu pretendo trazer, né, o gameplay de Shadow of Colossus, pelo menos um vídeo por semana, tá? Eu costumo lançar vários vídeos, colocar vários vídeos aqui no canal durante a semana e tal. E sei lá, não sei qual é a disponibilidade de vocês, talvez fique um pouco maçante. Então, vou procurar todo sábado, ok? Todo sábado colocar um vídeo novo aí, um novo colosso, para vocês irem acompanhando comigo, beleza? E até lá, não esqueçam de interagir, de comentar, beleza? Pra gente chegar junto a entender melhor o que tá acontecendo nesse jogo. E deem o feedback também, se vocês acharem interessante, né, comentarem que um vídeo por semana sobre o game é pouco, né, eu posso fazer mais também. Mas seria legal aí saber de vocês, né, como que vocês preferem, beleza? Como eu comentei no começo, volto a dizer, se você não é inscrito no canal, vai lá, se inscreve, marca o sininho para receber as notificações, vem comigo que é um prazer ter você aqui também, beleza? Então, pessoal, tudo de bom, um forte abraço, fiquem com Deus, curtam bastante aí esse carnaval com muito gameplay, beleza? E com juízo, galera, muito juízo, valeu? Até o próximo vídeo, falou!